Muito boa tarde, ouvintes da Estúdio 87. Falamos ao vivo da Soal, onde hoje à noite, neste sábado, acontece um baita show. Tem Raimundos por aqui, é show nacional que acontece. E eu vou falar com o Adamir. O Adamir, que é o proprietário do Som Delta e também está junto nessa parceria para trazer esse grande evento para Veranópolis. Adamir, boa tarde. Conta pra gente a expectativa. Tá tudo pronto por aqui. Boa tarde. Boa tarde, Didio. Boa tarde, ouvintes da Rádio Estúdio. Uma satisfação muito grande estar falando ao vivo aqui do show hoje à noite, onde que acontece Raimundos aqui na Soal, em Veranópolis. Então, galera, fique ligado. Não é o mau tempo que vai atrapalhar esse grande show. Já mais de mil ingressos já vendidos, antecipados. Então, corra e adquira logo o seu ingresso. Tem ainda algumas unidades no lote de R$50 nos pontos de venda. Brava Vídeo, Embrava Pub, Magistral CDs, lá em Nova Prata, no Point Conveniências, em Bento Gonçalves, na Encontro Cerdês, lá em Cotiporã, no posto de Marim, conveniência também, em Nova Bassano, no Hotel Valdesco, em Vila Flores, na Mascaron, supermercados, ou também direto pelo site ingressonacional.com.br. Ada, é um show que, cara, desde traz até a infância do pessoal, enfim, porque Raimundos é uma banda que chama atenção, e é um grande show para Veranópolis também. A gente tem que convidar esse pessoal para vir para cá, né? Com certeza, todo mundo convidado. 20 anos da Tour de Estrada Raimundos, então, comemoração dos 20 anos hoje à noite, toda a galera ao vivo aqui fazendo esse grande show. Como vocês podem ver ao fundo aí, uma mega estrutura do Som Delta montada aí, vários DJs, temos pista eletrônica hoje. Ed, vem aqui comigo um pouquinho. Qual é a galera que vai estar tocando com nós na pista eletrônica? Bom dia, boa tarde, Didi, boa tarde, os ouvintes do estúdio. Hoje nós temos na pista eletrônica o Well Filter, que é Nova Prata, abre a festa. Tem o Dub Grey, que é um duo de Guaporé. Dark Switch, que é um produtor já de São Leopoldo aí, que tá, já tocou em várias baladas conceituadas. E tem o pessoal de Nova Prata aí, o Talon e o Nando, que eles fazem o duo Darkness. Já tocaram em vários previews, Green Valley, Flower Sunset. E vão estar animando a galera aí do início ao fim da festa também. Ou seja, não é só rock and roll então hoje à noite? Não, eletrônica também. E não, mesmo durante o show, a eletrônica funciona do início até o fim, até que tiver gente. Que bacana. Vocês vão estar animando então essa galera nos dois locais então. Vamos botar todo mundo para dançar. Duas pistas, né? Pista show com a guerrilha abrindo, depois Raimundos e pista eletrônica para quem gosta de uma música eletrônica e uma music. Que bacana, Ada. Então não tem hora para acabar hoje aqui, né? Não tem hora para acabar, galera. 23 horas em ponto, a moçada que chegar aí. Já, os primeiros 50 que chegarem, nós temos um copinho do Raimundos que vai estar levando. Então, galera, chega cedo. Tem um grande brinde do Raimundos, então, para a moçada levar de recordação, né? 23 horas abrindo os portões. 1h15 em ponto, showzaço do Raimundos. Meia-noite em ponto, a guerrilha no ar, né? Então, antes e depois, DJs do Som Delta, DJ M, DJ Almir e mais a pista eletrônica no outro lado da Soal. O pessoal tá em casa agora, assistiu o vídeo. Bah, não comprei ingresso antecipado. Dá pra chegar aqui tranquilo, né? Com certeza, teremos ingresso na hora. O ingresso na hora é R$60 e o de VIP R$80. E agora tem algumas unidades ainda a 50 pilinha. Embrasa tá aberto, Matheus? Na Brava Vídeo e na Embrasa também aberto pra galera que quiser adquirir. Os quatro organizadores aqui, o Mate, né? Da Embrasa, pra galera curtir. Aqui, Blackfish, Akiro, Ed e Adamir da Delta. Então, esperamos todo mundo aqui hoje à noite. Não esquecendo, teremos drinks especiais, né, Bruno? Nosso barman hoje à noite. Estaremos fazendo aqui coquetéis especiais. Então, nós estamos hiper mega preparados. Dois bares, né, e mais o barman. Valeu. Ada, faz aquele convite final, então, o pessoal que tá em casa, que venha pra cá curtir essa festa. Raimundos, hoje, 31 de março, ao vivo a festa de Páscoa. Turnê 20 anos de estrada, Raimundos. Uma mega estrutura de Som Delta, um baita showzaço pra vocês. Todo mundo convidado hoje à noite, a partir das 23 horas. Valeu, galera! Valeu, Ada. Valeu pela parceria de sempre aqui com a Estúdio também. Obrigado, Didio. Valeu, valeu. Falamos a qualquer momento das ruas de Veranópolis. Esse é o Móvel Estúdio.